1941, a Europa estava em guerra. A Alemanha de Hitler tinha anexado a Polônia e avançava sobre outras nações do planeta. Em breve, o conflito ganharia proporções mundiais. Mas naquele ano, o Brasil estava em paz. Não havia qualquer sinal de conflito de qualquer natureza. O ditador Getúlio Vargas era conhecido como o pai dos pobres e discursava sempre aos trabalhadores. O Piauí era governado pelo médico Leônidas de Castro Melo, que passou quase 10 anos no poder. Em seu governo, ele construiu estradas, pontes, fez o Hospital Getúlio Vargas e urbanizou a capital do estado. Mas, em contrapartida, havia muita violência contra os pobres. A polícia existia muito mais para reprimir do que propriamente para garantir segurança. Neste cenário de uma época aparentemente tranquila, ocorreu uma tragédia que marcaria profundamente a história da pequena cidade de Altos. Aos mais de 80 anos, Dona Judite mantém uma boa lembrança de todos aqueles fatos. Ao falar com a nossa produção, ela contou em detalhes tudo aquilo de que se lembrava sobre o crime que envolve a morte de João Simeão por Citônio e, logo em seguida, o assassinato do próprio Citônio. Na frada da camisa e veio contar João Simeão Filho, aonde é a farmácia daquela Francisquinha. Ali ele tinha um grande comércio, bar, tinha microfone nesse tempo, microfone, né, como hoje que fala, é rádio, essas coisas, né? Bom, aí ele disse, olha, João, eu vim te dizer que o Antônio chamou sua mãe de égua. Aí ele vai, manda o soldado buscar ele. Ele vem, aí trancou ele aí, a primeira casa daqui de Alto é essa daí. Aí ele trancou ele 7 dias. Aí, quando ele trancou ele, que soltou, ele veio pra casa dele, pegou uma foice e amou. A mulher perguntou, disse, Antônio, que tu vai fazer com essa foice? Tu tá amolando? Ele calado, tava calado, ficou. Passou 2 dias amolando. O velho vinha aqui pra rua, montado no cavalinho, aí foi esperar ele lá naquela entrada que tem aquela hoje, depósito de gasolina. A entrada vai para o Baixão dos Paiva. Aí, quando ele veio, ficou desse lado esperando ele, vinha no cavalinho, ao fim, os olhinhos azul, aí Brian ali. Quando empareou com ele, aí ele se aproximou a ele. Aí, ah, seu João, tal, essa coisa, como é que tá? Diz, tudo bom, tudo. Bateram ali um papo, ele saiu. Quando foi sair, ele aqui. Derribou ele com a força, ele agarrou na crina do cavalo, debruçou. E o cavalo ataiando, rodando, e ele pelejando pra matar o velho. Aí, até que ele deu a outra cutilada, aí apartou lá ele, lá nele. Aí ele caiu. Aí ele veio pra cá, pra rua, se entregou ao delegado. A senhora lembra quem aí, era o delegado? Hã? Quem era o delegado? O delegado, o caçareiro, chamava Salu. Salu. O caçareiro. Certo. Aí ele conversou com ele e disse, rapaz, o que é isso? O que tu fez? Ele calado, tava calado. Fico. Eu vim me entregar. Aí, o que tu fez, Antônio? Ele calado, tava calado e ficou. Aí mandou o soldado vir trazer ele pra cadeia, chamava Domingo, o soldado. A cidade aparenta áreas de desenvolvimento. Mas em 1941, era uma comunidade em tudo atrasada, exceto na concentração de poder dos políticos dominantes e grandes proprietários rurais. Havia neste tempo pouco mais de 15 mil habitantes.
a grande maioria morando na zona rural. Na cidade, viviam cerca de 5 mil pessoas. Não havia qualquer benefício. A Avenida Central chamava-se Getúlio Vargas em homenagem ao ditador de plantão. Começava a surgir o calçamento. Nas demais, apenas veredas, caminhos estreitos e muito mato. Quintas eram bastante comuns na área mais central. As casas ficavam a considerável distância umas das outras. Apenas na região próxima do Mercado Central, inaugurado há poucos anos, havia algum ajuntamento, até mesmo por conta do comércio. Os carros eram raros, apenas de passagem. O transporte era feito no lombo de animais ou em carroças, em sua maioria. O que se sabia do mundo exterior era muito pouco. Apenas notícias da capital, que vinham por conta dos viajantes, sem muita confiabilidade ou através das ondas do rádio. As festas eram realizadas no prédio da prefeitura. O maior evento da cidade era a feira de sábado. Professor e historiador Carlos Dias, foi aqui que tudo começou, não é, Carlos? O crime do Citônio, depois a morte do seu João Simeão e, oportunamente, o assassinato do próprio Citônio. Fale um pouco sobre isso. Sim, com certeza. Isso se deu no distante ano de 1941, precisamente no mês de janeiro, né? Houve, ao que se sabe, um desentendimento entre o Citonho, que se chamava Antônio Rodrigues de Moraes, e a dona Nenê, que era a esposa do João Simeão. E por conta desse desentendimento, ele foi demitido do serviço, mas ficou com muito rancor. Não se sabe a maneira como ele foi tratado no ato da demissão, se recebeu alguma punição física. O fato é que no dia 4 de janeiro de 41, João Simeão foi assassinado a golpe de foice pelo Citonho. E uma semana depois, o Citonho também assassinado dentro da delegacia pública da cidade por conta ainda dos resquícios do crime anterior. A Fazenda Buritizinho foi fundada em 1848. Na época, o território de Altos ainda pertencia ao município de Campo Maior. No século XX, já sob a propriedade de João Simeão da Silva, ganhou destaque com a produção do bicho da seda. O projeto recebeu total apoio do governo do estado a partir de 1935, como se vê em despacho do interventor Landry Salles em 4 de maio daquele ano. Na época, foi repassada ao prefeito Lourenço Barbosa a quantia de 3 contos de réis para financiamento da produção. Os óvulos foram trazidos de Barbacena, em Minas Gerais. Segundo o relato do professor e pesquisador Carlos Dias, o interventor Leônidas de Castro Melo compareceu à fazenda, acompanhado do diretor de Agricultura do Estado, Dr. Fernando Pires Leal, e de um representante do Diário Oficial do Piauí, no sábado 13 de agosto de 1938. Teve como objetivo conferir de perto aquela prova animadora do que poderia ser no futuro uma grande força econômica para o Piauí. João Simeão ganhava força política, ao ponto, quem sabe, de incomodar as lideranças dominantes. Naquela visita, Leônidas foi recebido exatamente pelo proprietário João Simeão da Silva, acompanhado do prefeito Lourenço Barbosa. Nós estamos com o João, que é morador aqui da fazenda Buritizinho, né? A fazenda ela foi construída em 1848, quando essa região ainda era bastante povoada por portugueses. Inclusive, eu acredito que os traços desse modelo arquitetônico prevalecem na construção original da fazenda, que ficou logo ali. João, está com quanto tempo você mora aqui na fazenda Buritizinho? Aqui está com pouco tempo, não está muito tempo não. Agora aqui a gente mexe junto há alguns anos. Já trabalha com a família, né? É, com o João Neto. Com o João Neto. 800 metros por mais ou menos 2 mil metros de fundo, né? Então essa é a dimensão. Lá não dá, o fundo abre mais. O fundo abre mais. Vai dar o quê? Vai dar 1.500 metros? 1.200 metros no fundo. Nós encontramos aqui esse engenho de cana-de-açúcar. Veja bem que isso é um equipamento que data dos anos 30 e 40. Era uma coisa totalmente avançada para aquela época. Pode chegar mais perto, Pedro, para mostrar bem a tecnologia que se utilizava na produção de cachaça aqui no município. Quer dizer, se produzia na agricultura cana-de-açúcar, banana,
mandioca, milho, arroz, feijão, e se produzia cachaça, quer dizer, um produto de exportação naquele tempo, feito em equipamento extremamente avançado. O caso com o São João Simeão foi em 1940, em dezembro mais ou menos, que foi o falecimento dele, né? Finalzinho de dezembro. E aí, o que é que você sabe sobre esse assunto? Chega bem perto. Tem muitas coisas que já aconteceram aí, mas diz que eles batiam muito as pessoas na época, né? E aconteceu uma discussão deles aí, aí acabou essas tragédias dele, irmão. O caso Citônio envolve muita gente. Na verdade, uma espécie de consórcio do crime, como sempre acontece quando se mata alguém incômodo por estas bandas. Os matadores se juntam a outros elementos do seu grupo de elite ou do seu grupo político e, com isso, ganham proteção. Infelizmente, essa é uma prática recorrente em nosso meio. Para vítima e familiares, apenas o sofrimento e a lamúria. Para os autores de hediondos crimes, a impunidade. No tocante a Citônio, todos que se lembram dele em vida dizem que se tratava de alguém muito trabalhador. Apesar do bárbaro crime praticado, ninguém se recorda de que ele tenha sustentado, em algum momento, um perfil de violência. É o caso de Dona Camila, residente no bairro Tranqueira, que era casada com um cunhado de Citônio, irmão de Francisca, sua mulher. Ela se recorda de muito daquilo que vivenciou na época do acontecido. Trabalhava com o João Simeão, né? Final de João Simeão, que morava bem no Buritizinho. Ele era um homem de confiança lá, mas aí depois, eu não sei por quê, que um deixar comida, e deixar de deixar comida, eles passaram o dia com fome, era cortando banana. Aí quando foi, ele chegou de tarde, aí a mulher dele, João Simeão, era Nenê o nome dela. Dona Nenê, aí foi botar, mandou botar a mesa, que ela mandava deixar meio dia lá, de tarde eles chegavam e jantavam lá. Aí mandou botar a mesa, aí disse assim, anda seu Citônio, venha com os homens aí, venha almoçar. Aí ele disse, não é mais hora de almoço. Aí tiveram lá uma dúvida, eu sei que ele foi esperar ele. Exatamente, nessa região. Mais ou menos nessa região que fica exatamente na entrada do Baixão dos Paivas. Segundo uma entrevista que eu fiz com a professora Inês, no ano de 1999, em companhia do professor Reinaldo Coutinho. Então foi aqui nesse lugar que se deu o trágico encontro entre o senhor João Simeão e o seu assassino, o Citônio. O Citônio estava acocorado à margem da estrada quando o seu João vinha num animal, num cavalo, numa montaria. Então, ao ver o Citônio, ele percebeu logo aquele olhar enfurecido e tentou travar um contato amistoso com ele, inclinando-se, passando o braço direito sobre o pescoço do animal, numa tentativa de apertar a mão do Citônio. Então, quando o seu João fez esse movimento, o Citônio agarrou a sua mão e, de posse da foice, praticamente decepou-lhe a cabeça, não é? Deu-lhe um golpe tão violento que a cabeça do seu João Simeão ficou pendurada, vamos dizer, numa película apenas. E ali ele morreu, caiu do cavalo, o cavalo ficou andando em círculos. Era com raça, meu amigo. E aí eu ouvia longe, né, João? Lá em alto escutava a pancada aqui, né? Ele não era nesse lugar, ele era mais alto ali, né? Sim. Ele não era nesse localzinho aqui que tá aqui hoje. Hoje improvisamos ele aqui, mas ele era ali na cabeça de um pau ali, meio alto. Quando batia aqui lá em alta, a gente ouvia tudo. Ouvia tudo. A pancada era bem assim. Esse sino, ele é o sino original da fazenda, né? Não. É o sino de 1848. É, certo. Tem ele aqui, tem um lá no portão. Certo. Citônio chegou em Altos na década de 1930, fugindo da seca no Ceará. Provavelmente proveniente de Crateús, enfrentou juntamente com a mãe uma longa e dura jornada. O pai não resistiu. A vida para os sertanejos naquele período era profundamente sofrida. Em Fortaleza, capital do vizinho estado do Ceará, houve campos de concentração para os flagelados da seca. Esses campos eram vigiados e seus habitantes podiam se deslocar normalmente dentro dos locais de aprisionamento, mas não podiam se encaminhar para os centros urbanos. A proibição se dava por conta dos moradores das cidades.
que denunciavam saques, assaltos, assassinatos e inúmeros outros crimes atribuídos aos menos favorecidos da sorte. Havia campos de concentração em Fortaleza, Quixerambubim, Senador Pompeu, Cariús e Crato. Foi construído também um outro, fora da rota de passagem dos imigrantes, na cidade de Ipu. Os registros podem ser encontrados em jornais como O Povo, Tribuna de Sobral e veículos de circulação nacional como o Estado de São Paulo. O escritor Rodolfo Teófilo fala em seu livro A Fome sobre casos de canibalismo nas secas do século XIX. No século XX houve secas em 1915 e 1932, sendo esta a que expulsou Citônio e seus familiares da terra natal em direção a um novo momento e a um novo espaço. Nós estamos mostrando aí uma balança que era utilizada desde o século XIX. Era um equipamento de pesagem, né? Pesava produtos diversos, inclusive animais pequenos, né, irmão? Pesa até os grandes? Uma cabra arrojada pesa? De 100 quilos pesa. De 100 quilos? É. Olha aí. Então a balança e tanto. E está conservada até hoje. Tá. Vamos observar que ela está em perfeitas condições de uso. Agora, uma das coisas que me chama a atenção na produção desse documentário é o fato de que muito do que existia naquele tempo está preservado. E nós, aqui no município de Altos, não fazemos absolutamente nenhum tipo de utilização de todo esse material. Nem para incentivar o proprietário a garantir que esse material seja preservado. E acredito até que projetos na área de cultura, o turismo, né, pela cultura do passado, pelo conhecimento do passado, seria algo muito interessante de se fazer em fazendas como a Buritizinho, que tem uma história muito longa. Aqui foi uma potência na economia do município de Altos, na primeira metade do século XX, e até mais ou menos aí a morte do seu João Simeão. Depois, é evidente que deixou de ser assim a questão do agronegócio o lado mais importante, mas mesmo assim ela se conserva. E aí nós temos muitos equipamentos de antigamente até hoje preservados.